Fala, gente, estamos aqui no Aguileto, na Zona Norte. Fizemos sistema de TV aqui, ó, as 3 televisões em paralelo, som ambiente. Aqui, ó, rolando aí o stream aí do sertanejo, as caixinhas aí, muito speaker no teto. Gente, aqui, sistema de tudo de som ali montado ali bonitinho, amplificador. Aqui a gente tem a TV, as caixas aqui do lado externo, prova d'água. Aqui na treliça. Então, projeto, vendas e instalação do som ambiente, home theater, é avcenter.com.br. Chama a gente, viu? Vai que vai. Entra lá, projeto som ambiente, sistema de TV de imagem, só chamar avcenter.com.br.